Estão abertas as inscrições para a especialização em Educação Ambiental e Sustentabilidade no Campus Codó. O curso oferece 30 vagas para candidatos que sejam portadores de diploma de graduação em cursos de licenciaturas. A seleção do programa será feita por meio de banca composta por 4 docentes do curso de especialização em Educação Ambiental e Sustentabilidade. O processo é composto por 2 etapas: prova escrita e análise de currículo dos candidatos selecionados na primeira etapa. As inscrições vão ocorrer por meio do SIGAA entre os dias 1º a 15 de fevereiro de 2023. O valor da taxa de inscrição é de R$ 50,00 e o comprovante de pagamento deverá ser enviado no ato da inscrição. Para mais informações, acesse o edital disponível no site da AGUFMA.